Fala pessoal, beleza? Eu estou aqui fazendo a troca da Coreia Dentada e um Cruise 2012 1.816 e eu quero mostrar para vocês alguns pontos importantes que vocês devem saber na hora de fazer esse procedimento aqui, ó. Vou virar aqui a câmera aqui, ó. Então aqui, ó, eu já desmontei, já fiz a desmontagem, já tirei a Coreia. O primeiro ponto importante é manter a limpeza, né? Não dá para botar uma peça nova em cima de polias sujas. Então aqui já está limpo. O sincronismo do motor, essas ferramentas aqui é para travar aqui os comandos de válvula, tanto da admissão como do escape. E lá embaixo tem a marcação, ó. Aqui na polia aqui do virabrequim tem a marcação, ó. Aqui tem um parafuso, botei umas porcas aqui para girar o motor. Vamos lá, ó. Coreia dentada, para vocês saberem, ó. Nesse caso aqui, ó, é uma coreia original ainda, ó. GM, dá para ver direito aí, ó, GM da marca Gates. Esse carro aqui, ó, ele tá com 80, e vai fechar 80, 85 mil quilômetros lá no odômetro. Coreia, o tensor aqui, ó, tensor, ó, Canadá, GM, tá? E aqui, ó, a gente providenciou um kitzinho aqui da Gates, origem, linha de montagem. Olha aqui o tensor, ó. Ó, litens aqui, ó. Ó, toda a numeração bate, ó. Canadá, ó. Então uma peça de linha de montagem. Beleza, vai entrar o kitzinho novo, ó. Tá? Kit aqui importado. Um outro ponto importante, ó, os parafusos, ó. A gente tem que se atentar muito a isso aqui, ó. Aqui tá os parafusos, os velhos que estavam em cima. A gente já providenciou parafusos novos, ó. Os dois aqui do tensor. E esse daqui, ó, é o que tá lá no virabrequim, lá embaixo, lá, ó. Que lá é o velho, esse aqui é o novo, ó. Tá? Não é qualquer parafuso, tá? Não é simplesmente ir ali comprar um parafuso e colocar. Isso aqui são parafusos elásticos, tá? Eles têm um tratamento diferente. Porque quando vai apertar, dá o torque, o torque angular, ele recebe um torque angular alto, depois eu vou mostrar ali, ó. E ele entra numa zona de deformação do parafuso, tá? Então vai entrar um dos pontos mais importantes é isso aqui, ó, você tentar a troca dos parafusos, tá? Então é isso daí, vou mostrar aqui, ó. Aqui, ó, a gente tem material técnico para fazer a substituição das coreias dentadas, não só desse, mas de todos os outros, tá? Aqui, ó, o prazo de troca, ó, 90 mil quilômetros, ó, tá? 90 mil quilômetros, aqui, ó, tá? E aqui, ó, deixa eu mudar aqui, ó. Aqui, ó. Olha o torque aqui, ó, do tensor da Coreia Dentada, ó. 2 kg iniciais, mais 120 graus e depois mais 15 graus, ó. E o rolamento auxiliar, os parafusos são os mesmos, ó. Ó, o tamanho aqui do torque, ó. Começa com 2 kg, mais 120 graus e mais 15, ó. E o do virabrequim, ó. 9,5 kg mais 45 e mais 15, ó. Então são torques extremamente altos, ó. É por isso que não dá para reaproveitar o parafuso, tá? Não dá para reaproveitar esses parafusos aqui, ó. Então por isso que tem que fazer a substituição desses parafusos aí. Não é uma coisa opcional, tem que ser substituído, porque quando recebe um torque em ângulo, o parafuso, como o parafuso de cabeçote, é a mesma coisa. Ele entra numa zona que a gente chama de zona plástica. Ele ultrapassa a zona elástica e entra na zona plástica, que é a zona de deformação do parafuso. É onde que ele estica. Então, se reaproveitar esses parafusos e aplicar o mesmo procedimento, ocorre o risco de quebra desse parafuso aí com o motor em funcionamento. Enfim, ele não vai ter a mesma eficiência de aperto, beleza? Só compartilhar com vocês aí, tempo que eu queria mostrar isso aí dos parafusos, em que vários outros modelos de carro aí estão vindo aí com esses tipos de parafuso aí. Por isso é importante a informação técnica aí para fazer substituição aí, a mais que trabalhar com esses motores aqui. Não é, vamos dizer, tecnologia nova, mas já é um 2012, já é um carro aí com 8 anos de uso.
tá? E nós, a gente tem aí toda essa informação aí para prestar um melhor serviço aí para vocês. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui. Valeu!